Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor.
Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos. Palavras do Senhor. Amém. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com os lábios enganosos.
palavras do Senhor. Amém.